Quartas de final histórica da Libertadores da América. Nada mais, nada menos que as duas maiores torcidas do Brasil duelando por uma única vaga para as semifinais. Quem é que leva melhor, Corinthians ou Flamengo? É nesse pique, né, mano? Começamos já com o primeiro jogo na Neoquímica. O sorteio, o melhor mando de campo aí vai ficar na boa pro Flamengo, né? Já que eles vão decidir no Maracanã. Mas entre os dois jogos também temos a 26ª rodada contra o Galo no Brasileiro. Campeonato esse que assumimos a liderança no último episódio e já conseguimos abrir 6 pontos. O Galo ainda briga pelo título e tá a 10 do nosso time. E em busca da glória eterna ainda tem 8 times buscando. Argentinos Juniors versus o Boca, Cerro Porteño e Galo, Corinthians e Flamengo e Defensor Sport versus o Caracas da Venezuela. E rapaziada, é o seguinte, né? Ao longo dessa trajetória para chegar nesse jogo, a gente sempre foi poupando, descansando alguns atletas. Temos o Cristiano Ronaldo, seta piscante, quase 100%. Mas o lado negativo é a seta para baixo do Yuri Alberto. Acredito que dá para botar ele e começar o jogo ali, mas provavelmente a gente vai ter que tirar o cara no intervalo do segundo tempo. E dá uma ligada como tá o time do Flamengo agora, velho. Cebolinha na esquerda, Pedro de centroavante e o Arrascaeta jogando pela direita ali como um segundo atacante. Ele não tá no meio onde joga o Vitor Hugo. Eles também têm o Marcos Rocha, ex-jogador aí do Palmeiras, e tem lá o Gabigol no banco, Bruno Henrique também. Olha aí como tá o túnel de acesso pro gramado na Neoquímica Arena, La Glória Eterna, dois grandes clubes do futebol sul-americano e do futebol mundial buscando essa, mano. Você que tá amando a série e tá curtindo ela de verdade, sem brincadeira, véi, já chega detonando aí o botão do like, que a gente já tá fazendo história aqui com o Corinthians. Essa série de Master, mano, tá muito boa, tá muito emocionante. A cada episódio, uma vontade a mais de assistir o próximo, né? Não, cara, eu tô adorando gravar. Vamos lá, que não tem chororô, não tem reset, é o canal que é emoção de verdade. Perdeu, voltar pra casa, não tem o que fazer. Então bora lá, começa as quartas de final da Libertadores. Aí o Romero já dá o tapa no Yuri Alberto. Ele passa e o Pablo é lento. Dá pra gente tentar jogadas ali em cima desse zagueiro do Flamengo. Bola aí com o Fagner. Vai aparecendo na área, ninguém veio. O Arthur Vidal toma essa. Vai tentar sair daí pros chilenos. De Arrascaeta. De frente é perigoso, né? Não pode deixar ele pensar as jogadas. Já tem o Flamengo escapando com Cebolinha. A gente passa direto, Cebolinha rabisca de tudo quanto é lado até finalizar essa pra fora. Flamengo de novo, olha o Pedro botando o Cássio pra trabalhar. Corinthians rifa nada, a gente sai na boa. Ih, Arrascaeta. Cara, velho, ele chegou na maldade ali, o Arrasca não é disso, mas no mínimo era pra ter um amarelo, né? E o juizão não deu nada, só a falta mesmo. Romero foi, deu carrinho, juizão deu falta, né? Estranho, né? A entrada do Arrascaeta foi muito pior que essa, eles não deram nada. Agora o Romero chegou, realmente chegou com violência, mas uma entrada bem menos agressiva do que a do Arrascaeta. Olha só o que temos ali, molecada. Opção boa demais com o Fagner. E já a saída de bola é nele. Ui! Deixou o Vidal no chão e ele não perdeu a viagem. Mas mesmo assim segue na vantagem o Corinthians. Ángel Romero. Vamos pra cima do Felipe Luiz, cara. São dois apertando aqui. O Fagner tá ali. Bola pra ele. Limpa, Fagner. Racha o Romero. Vai chegar pro cruzamento. Preparou. Mandou pro meio da bagunça. O Cristiano tocou nessa bola. Ela foi ali nas mãos do Santos. Tenta o contra-ataque e o Flamengo vem. Marcos Rocha apareceu ali na direita, recebeu livre. Vai tentar o cruzamento, fintou o Maicon, chega limpando todo mundo. Travado pelo Roger Guedes. E vamos, Romero. Pegou essa do Felipe Luiz, vai dar contra-ataque. Bola no Yuri, escorou. Era pra matar no peito, mano.
Temos o Romero pendurado ali, é melhor nem forçar, né, velho? Tomou um segundo amarelo de bobeira, bora meter o Adson. E o Yuri tá seta pra baixo, eu vou botar a experiência do Cano. O lado negativo de colocar o Cano, e a gente vai ficar com uma dupla de ataque bem lenta, né? Já que o Cristiano já tá veterano e não tem aquele arranque de anos anteriores. Segundo tempo rolando, hein? Bola lançada pro Pedro. Cássio bem, bem demais o goleiro do Corinthians. Aí o Reinoso aparece finalmente no jogo argentino, camisa 10 do Corinthians. Que bola enfiada no Maicon, sensacional, golaço! Vamos, Corinthians! É gol do Corinthians! Maicon, abre o placar, vai pra cima, não vacila, não brinca, irmão, não brinca, molecada. Olha só o lançamento, que bola foi essa? O Maicon, pra começar, apareceu lá como elemento surpresa, ele que é volante. E olha a enfiada de bola do Adson, mano, ele viu entre três marcadores do Flamengo. Só dominamos e batemos, 1-0. Bola adiantada no Pedro, Bruno Mendes, tá de boa, Reinoso, achou o Adson, espaço ele tem e de sobra, vem o Corinthians doidinho pra fazer o jogo, pra fazer o segundo acontecer, Germán Cano! Impressionante o que aconteceu, molecada! Olha só a jogada, foi muito boa com o Adson, o passe foi bom, o Cano dominou, bateu, o zagueiro salvou. Vamos lá então com o Reinoso na cobrança do escanteio, capricha essa, vem no primeiro pau, o Adson sobe, ela volta no Reinoso, posição legal, segue no lance, ainda dentro da área, rolou ela para o Maicon, chumbo grosso, paulada nela, vai sobrando com o Germán Cano, brigou com o Felipe Luiz, eles deram lateral para o Flamengo. Gabigol, Bruno Mendes, perdeu o Bruno Mendes. Ô, Bruno Mendes, eu não acredito, cara. A gente não deixou o Flamengo chegar uma vez sequer. O Gabigol entrou agora no finalzinho, foi lá e empatou o jogo. Olha só aí, ó, desarmando o Bruno Mendes, carregando ela, ganhando na força física e fazendo 2-0. E tem o Corinthians com muito espaço, olha o Reinoso, carregou, tocou ela pro Cano, do Cano pro Micha, devolveu na área, Reinoso sozinho, Reinoso! Emanuel Reinoso, velho! O último lance do jogo! E olha como o Flamengo achou bom esse empate, velho, sinceramente, a bola do jogo nos pés do Reinoso, ele finalizou pra fora e não tinha impedimento. E depois dessa partida do erro do Bruno Mendes, mano, a gente dispensa ele. Ele foi aí negociado com o Galo, o contrato acabou e a gente nem vai renovar, né? Ele assinou um pré-contrato, aliás, e vai sair no início da próxima temporada. Pra essa partida, vamos começar com o Cano. O Yuri Alberto é o único titular rolado ali do Romero, já que o Adson tá 4 dias aí de lesão. Provavelmente vai estar de volta aí pro jogo contra o Flamengo. Bola na área, perigosa, Allan Kardec, mano do céu, o Bento defendeu, ela tocou no travessão. Olha só, velho, defesa do Bento, bola explode no travessão e volta nas mãos do nosso goleiro. Mauro Júnior, cavou ela no Yuri, matou na caixa, distribui, vai time, vai Corinthians, Romero, Germán Cano, limpa e toca, boa no Micha, olhou pra área, tentou a devolução, mas tem falta em cima do Germán Cano. Aproveitar essa cobrança de falta e fazer duas alterações aí, Pedro, Raul e Andreas Pereira. O melhor cobrador que temos é o Mauro Júnior para essa bola aí, o Andreas bate bem, mas ultimamente tá batendo mal. Aí vem o Mauro Júnior, buscou o goleiro do Galo. Tem bola tocada, jogador do Galo caído ali, segue o lance. Eles não pararam, a gente também não vai parar, né? Então vamos, Michael, olha o tapa pro Pedro Raul, já tá passando feito louco o Cano. A ideia era muito boa, mano, uma bola ali no facão, mas não deu tempo. Jogador aí do Galo já se levanta, a gente tenta, Rodinei, perdeu o tempo, mata a jogada, Bruno Mendes. Deu vantagem, segue tudo. Ah, ele voltou. Romero, bora mano, ainda dá pra buscar essa vitória, mas que passe ridículo foi esse, o Pedro Raul não foi nela, cara, até que o passe não foi ruim, foi mais o Pedro Raul mesmo, Rodinei tocando, bola no Pedro, domina essa, tenta achar espaço, olha como marca o Galo agora, mas a gente consegue escapar aí da marcação, bola pro Cano, distribuiu no Micha, vai Michael, mano!
Perdemos a última jogada aí, 0-0 no Horto. Lado positivo que a gente somou ao menos um ponto, né? Jogamos com o time todo reserva, teve bom até. A gente segue 6 pontos aí na frente, já que o Inter também empatou o jogo deles. Seguinte, hein? Temos alguns jogadores aí seta pra baixo, mas não é 100% pra baixo. Vamos com eles, provavelmente segundo tempo, sem Romero, Roger Guedes e o Reinoso pela seta. Mas eu acredito, o Robozão tá 100%. Sabemos muito bem que 0-0 o Flamengo vai para as semifinais. Então, no mínimo, tem que sair gol do Corinthians nessa decisão de Libertadores. Maraca lotado, Gabigol, o ídolo deles, que fez inclusive o gol do empate, tá aí como titular. Bola tá rolando, é no foco, mano. É no foco que a gente vai ganhar essa partida. E já vem Roger Guedes. Roubamos ali na boa, Maicon toca Yuri. Espera a aproximação aí do Emanuel Reinoso. Teve uma chance de ouro e desperdiçou no último lance do primeiro jogo. Romero briga no alto, ela sobra com o Cristiano. Vai Robozão, chegou na boa, soltou a bomba! Hugo Neneca pega a primeira, ele pode se dizer, mano. Eu defendi uma bola do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, malandrão, cavou essa falta aí pra gente. E dá pra bater com ele daqui, né? Vocês estão ligados às últimas cobranças que ele fez de muito longe. Foram todas excepcionais, as que não entraram, passaram perto. Vai Robozão, soltou a bomba, Neneca! Aí o Arana, acompanhando o Marinho, tentou passar entre dois. Aí ele vai dar pênalti, véi. Ele tá marcando o pênalti pro Flamengo, o pênalti do Guilherme Arana. Eram dois ali na marcação do Marinho. Vamos ver se foi. É, mano, foi. Deu um chute na canela do Marinho, o Arana. Gabigol versus Cássio, hein? Gabi versus Cássio, bora Cássio, bora Cássio! Ah, velho, toda vez que a gente pula nesse canto, os caras batem no outro. Gabigol desloca o Cássio e é 1-0 pro Flamengo. Agora não tem outra, né? Vamos adiantar a seta que o Flamengo provavelmente daqui a pouco vai se recuar pro contra-ataque. Aqui o Yuri recupera, olha o Cristiano passando, vai sair na cara do goleiro, foi empurrado! E o juiz não dá nada! O juiz não dá nada! Se liga, ó, Cristiano já com chute preparado. Mano, foi falta, velho. Olha o braço ali do... Ah, mano, olha o braço aí do Davi Luiz. Puxou, empurrou, tirou o Cristiano da jogada, ó. Esse braço direito dele, ó. Se liga, empurrou. Ah, mano, não tava na disputa na bola, cara. Arbitragem complicada aí nesse primeiro tempo, né? Um ele dá pênalti, o outro ele faz vista grossa. E olha o Gabi recebendo. Aí o Balbuena marca e tira na bola. Vamos lá, Corinthians. Ainda tem jogo no primeiro tempo, a gente poderia buscar esse empate pra deixar tudo igualzinho. Yuri Alberto, Cristiano passando, bola dele com João Gomes. Maicon, boa, bota no chão Reinoso, bota que tem jogada aí, vem bola pro Yuri. Dominou, carregou, vem trazendo Reinoso, pede na entrada da área, prepara a pancada. O Davi Luiz, ele esticou o pezão ali e tirou esse chute. Hora de mandar ela no capricho, no veneno. Emanuel Reinoso cruza, Yuri toca, a bola sobra, vai Roger Guedes de letra! Incrível! O Neneca tá jogando, hein, velho? Ele esperou, ele não pulou antes e tinha muitos jogadores na frente. Seria um golaço do Roger Guedes. Agora, infelizmente, mano, a gente vai ter que trocar principalmente os dois caras ali, né? O Reinoso e o Roger Guedes pela seta. Vamos de Micha no segundo tempo e vamos colocar ali, velho, Mauro Júnior. Eu vou colocar o Renato Augusto, velho. É hora de botar experiência. Um cara que já conhece o Flamengo também, foi revelado aí na Gávea. Bola rolando. Vamos lá, time. Vamos seguir seta pra cima. O Flamengo também tá. É um time que não recua. E tem bola aí do Cristiano pro Micha. Invadiu a área, caprichou. Vários jogadores em campo agora, ex do Flamengo. Um deles aí é o Michael também. Cristiano Ronaldo, cara, bati com o Cristiano, mano. Bola sobra, escanteio de novo. Contra-ataque do Flamengo, bola pro Marinho, disparou, levantou, Bruno Henrique! Caraca, moleque!
E agora não tem outra, velho. 61 minutos é ataque total do Corinthians. A gente vai abdicar ali da defesa e vai rezar pra eles errarem todos os passes possíveis e a gente não tomar contra-ataque. Vem bola do Maicon. Tabelinha maneira demais com o Renato Augusto. Ficou na boa, Renato. Adiantou demais. Romero devolve a bola pro Flamengo. Inexplicavelmente ele devolve. E o Bruno Henrique vem disparando. Vamos puxar, vamos puxar. Vai tomar banho. Vai tomar banho, cara. Mano, eu falei, né? Falei que era arriscado essa tática aí de todo pra frente. A gente poderia tomar um contra-ataque. E eu tentei agarrar o Bruno Henrique ali várias vezes aí com o João Vitor. Mas ele escapou, ó. Olha só. Que isso, mano. Eu vou deixar o Cristiano mais centralizado, né? Já que ele é o cara mais velho aí desse time. Vamos tirar o Romero também, botar a Juventude, o Adson Veloz por ali e ver o que não vai dar, cara. Rodinei também em campo, né? Fagner bem cansado. Bola curta, Arrascaeta, golaço do Arrascaeta. Eita, mano, que golaço. É o Varela, não é o Arrasca. Olha só, cara, ele tentou cruzar ou bater direto? Só sei que encobriu o Cássio e morreu lá dentro. Bola tocada em profundidade, olha o Adson, rolou, Yuri Alberto, ah, mano, não faz não, velho. O que dizer desse lance, cara? Pelo menos pra gente reagir no jogo, olha essa bola pro Yuri Alberto do Adson. A gente fez tudo certo, o gol tava aberto, cara. Ele finalizou pra fora. Cristiano gira, bate e bota lá dentro. Vamos, cara, vamos, saída errada deles, a gente tem que pegar e fazer o gol, mano. Cristiano rolou, Pedro Raul, golaço, golaço do Corinthians, caraca, mano, se a gente não tivesse dispensado mais um golzinho, a gente conseguia empatar essa parada. Cristiano Ronaldo é monstro, velho. Saída errada ali depois do gol, Flamengo vacila, Cristiano recebe esse passe e já lança, e olha o Pedro Raul, mano, bota lá dentro, cara, 3-2. Olha aí os caras deixando a gente sonhar, mano. Já estourou o tempo de acréscimo, mas o Adson briga, o Adson ganha, vai na falta, segue o lance. Bola pro Rodinei, tá o Renato Augusto na área. Mano do céu, aparece, Michael domina, Michael prepara o chute, Michael chuta, cara. Bola volta no Maicon, mais uma na área, olha o Cristiano preparou também, briga, acaba o jogo. Fim de papo, meu amigo. Que final de jogo eletrizante. Eu não sei como, mas eles deram a chance ali pra gente tentar o gol do empate. Mas eliminados. O 3-3 a gente passaria, mano, no critério de gols marcados fora. Ah, velho, Cristiano joga muito, mano. Ele apareceu quando precisava, fez o gol, deu assistência. Mas aí faltou o último gol. Agora o que nos resta é novamente o brasileiro, né? Tentar buscar o título aí e voltar pra Libertadores do ano que vem com tudo pra buscar o caneco e quem sabe jogar o Mundial de Clubes aí pro Corinthians. Apesar da eliminação, mano, eu tô orgulhoso desse time que a gente jogou bem. A gente tomou azar ali, né, de tomar aquele gol de pênalti no início e depois a vaca chegou a desandar. A gente recuperou bastante. Quase fez história, velho. Mas dessa vez não deu pra virar sobre o Flamengo. Eles estão aí sexto no brasileiro e provavelmente vão focar agora só na Libertadores. Tamo junto sempre e até a próxima.